Fala, meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal de notícias do Flamengo, o canal Flazueiro. Eu estou chegando com tudo na tarde deste sabadão com uma reviravolta de última hora no Flamengo. Vou falar sobre isso, vou falar sobre dois negócios fechados, o pré-jogo do Mengão e vou deixar vocês, é claro, por dentro de tudo que está acontecendo no clube mais querido e mais amado do Brasil e do mundo, o clube de regatas do Flamengo. Mas antes de qualquer coisa, meu camarada, minhas camaradas, botãozão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se, se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, porque o teu like ajuda e muito em nosso trabalho, o teu like ajuda e muito em nosso crescimento e, como eu sempre digo aqui no canal, é muito importante para o nosso trabalho, beleza? Você quer ir para Montevidéu? Tudo pago, passagem, hospedagem, hotel, ingresso, tudo pago. Você quer? Assiste o vídeo completo porque lá no final eu vou te falar como você pode ir para Montevidéu com tudo pago. Não só você, você e mais um acompanhante, beleza? Bom, vou começar o vídeo já falando sobre negócios fechados no Flamengo, porque ontem o Flamengo fechou dois negócios, na verdade, né? Fechou com um goleiro, cujo a multa é 240 milhões de reais, e também fechou com um atacante que é uma promessa da base do Flamengo. O goleiro Diego Alves, Diego com Y, não é o nosso Diego Alves da equipe principal, de 17 anos, ele é da geração 2004, e uma coisa interessante com esse garoto é que ele tem uma história no clube, ele é um dos sobreviventes, né, daquela fatídica tragédia que tivemos em 2019 no Ninho do Urubu. Goleiro Diego Alves, de 17 anos, é um dos sobreviventes daquilo que aconteceu lá, renovou o seu contrato com o Flamengo até 2024. A multa dele aumentou e agora é de 40 milhões de euros, cerca de 240 milhões de reais. Esse moleque, ele tem se destacado nas bases, na categoria de base do Flamengo, ele tem inclusive acumulado aí convocações para a seleção brasileira de base. Desejo ao Diego Alves tudo de bom para ele, que tudo dê certo e que ele seja muito feliz aqui no Mengão. Vamos mudar de assunto, vamos falar de outro negócio fechado. É a renovação do atacante Peterson, de 17 anos, até dezembro de 2026. Esse moleque foi um dos destaques, inclusive fez o gol do título no Campeonato Brasileiro Sub-17. Esse moleque é muito bom de bola, moleque grande, moleque forte. Ele tem 17 anos e a multa dele hoje no Flamengo já é de 100 milhões de euros. E é o segundo garoto do Sub-17 que tem uma multa de 100 milhões de euros. O primeiro é o Matheus, né? E agora ele com a multa de 100 milhões, mano, 100 milhões de euros, o que daria aí algo em torno de 640 milhões de reais. Torcer também para que tudo dê certo para ele, que esse moleque evolua e cresça muito em nosso Mengão, que ele dê tudo muito certo para ele aqui em nosso Flamengo. Vamos falar do jogo de daqui a pouco, porque daqui a pouquinho, hoje sábado, 9h30 da noite, tem Flamengo e Internacional aqui em Porto Alegre. Eu tô aqui em Porto Alegre, estou aqui no quarto do meu hotel, mano. Aqui em Porto Alegre, bem do lado do aeroporto. O aeroporto daqui gravando, a janela tá aberta, eu tô vendo o aeroporto. O Flamengo vai enfrentar o Internacional pelo Campeonato Brasileiro, 33ª rodada. E, cara, a situação é basicamente a seguinte. O Flamengo deve vir com um time misto, deve vir com um time aí muito alternativo, deve vir com um time mistão mesmo, deve vir com um time muito tranquilo. Só que, quero falar uma coisa pra vocês, uma coisa muito interessante. O Flamengo, mesmo vindo com esse time misto, acabou de sair agora a informação de que Georgiano e Arrascaeta está de volta. Haviam falado que o Arrascaeta não jogaria, que o Arrascaeta não estaria de volta nesse jogo, que ele poderia ser poupado e tal. E depois de muitas conversas, depois de muitas reuniões, depois de muita fisioterapia, de muito tratamento, o próprio Arrascaeta, agora, foi nesse minuto, ele postou isso aqui em suas redes sociais, aquela artezinha que sempre os jogadores postam quando estão indo para o jogo. Então acabou a dúvida, Georgiano e Arrascaeta, que estava de fora do jogo, vai para o jogo, o homem quer ritmo e o homem quer jogar a final da Libertadores. Essa é a realidade.
Haviam falado que se o Arrascaeta não jogasse hoje, ele não jogaria terça, e daí se ele não jogasse hoje nem terça, ele poderia começar o jogo de sábado que vem no banco. Muita gente falando muita coisa, mas o Arrascaeta, ele mesmo postou em suas redes sociais que está relacionado e que vai pro jogo hoje. Capaz de não jogar o jogo inteiro, jogar só um tempo, talvez o segundo tempo, talvez o primeiro tempo. Aí vai depender de como o Renato quer utilizar o jogador, de como o jogador vai se sentir dentro de campo, vai depender de tudo isso. Mas o Arrascaeta aí vai pro jogo, graças a Deus, tomara que faça um bom jogo, tomara que faça gol, tomara que o Flamengo vença hoje também o Internacional, só para não dar o gosto do Inter ser campeão hoje. Tem que levar eles até lá embaixo. Eles não, tem que ficar aprendendo eles, tem que ficar aprendendo. O Inter não, o Galo. Outra coisa que eu vou falar com vocês, o Flamengo joga hoje aqui em Porto Alegre, treina amanhã no CT do Grêmio, treina segunda no CT do Grêmio, joga terça contra o Grêmio, treina quarta-feira de manhã, 10 horas da manhã para Montevidéu, chega em Montevidéu meio-dia. Lembrando que eu vou chegar em Montevidéu segunda-feira, amanhã eu tô voltando pro Rio, aí tem negócio de exame, faz mala, as coisas, volto pro Rio, faço tudo isso que tem que fazer, arrumo minha mala, arrumo minhas coisas, arrumo meus panos e, cara, acabou. É ir pra Montevidéu, é ir com tudo e vambora. É isso, mano. É isso e pronto. Não tem muito o que se fazer, não. Não tem muito o que se... coisa. E a gente vai fazer, é claro, pra vocês uma ótima cobertura lá em Montevidéu. Vamos entrar ao vivo durante o dia. Vamos fazer um programa. Eu quero ver se eu consigo fazer um programa todo dia, 9 horas da noite, aqui no YouTube. Um programa ao vivo, direto de Montevidéu. Vou ver como é que tá a questão de internet. Vamos fazer tipo um plantão de Montevidéu todos os dias ao vivo aqui no YouTube. Eu quero, tipo assim, mano, essa semana a gente vai trabalhar muito. O Mendonça tá indo comigo. Pra quem não conhece, o Mendonça vai ter a oportunidade de conhecer. Ele tá indo comigo e a gente vai fazer todo. Vamos trabalhar muito. Eu falei pra ele, mano, você vai comigo, mas nós vamos pra trabalhar. Vamos pra jogar duro mesmo. E é o que a gente vai fazer, trazer o melhor conteúdo pra vocês, porque vocês merecem e merecem demais, beleza? Vamos mudar de assunto. Vamos falar agora sobre o jogo de hoje. Quem deve ser a escalação? Diego Alves deve voltar pro gol. Isla ou Mateuzinho na direita. Davi Luiz, ali Davi Luiz e Léo Pereira, ou Davi Luiz e Bruno Viana, ou Gustavo Henrique e Léo Pereira. Na esquerda, pode ser também que jogue hoje o Felipe Luiz. E no meio, Arão e Andreas. Ali na frente, Vitinho ou o Arrascaeta, caso ele volte. Everton Ribeiro, Michael e Gabriel Barbosa, ou Gabigol. Esse deve ser o time do Flamengo para hoje. Eu queria saber de você, como é que você escalaria o time hoje? Coloca, por favor, nos comentários. Seu comentário, ele é muito importante para nós. Então comente bastante. Quero saber qual é o time que você colocaria para hoje. Agora, galera, para tudo, porque você pode ir para Montevidéu, passagem, hospedagem, ingresso, tudo de graça. Duas coisas. Você que já abriu a conta no Nação BRB Fla usando o cupom Flazoeiro, você já está participando automaticamente. Você que abriu a conta no Nação BRB Fla e não usou o cupom Flazoeiro. Poxa, Flazoeiro, quando eu abri ainda não tinha promoção dos cupons e tal. Não tem problema. Você vai lá nas redes sociais do banco, presta atenção. Vai lá nas redes sociais do banco e lá tá se falando sobre isso. Você vai lá, clica no link e participa da promoção. É muito fácil, é de graça participar. Flazoeiro, eu não tenho conta aberta. Abre a conta agora. Baixa o aplicativo Nação BRB Fla, clica, quero abrir a minha conta, abre a conta, depois que pedir a foto, seu documento e a sua foto, vai te perguntar, você tem um cupom? Você responde, sim, tenho, e escreve, Flazoeiro. Mais uma vez eu repito, responde, sim, tenho, e escreve, Flazoeiro. Todas as pessoas que abrirem conta hoje e amanhã vão estar participando e você pode ganhar uma passagem, hospedagem e ingresso para a final da Libertadores com um acompanhante. Mano, não perde tempo. Já pega já o seu acompanhante, sua esposa, ó, já abre a sua conta aqui também. Se você ganhar, nós dois vamos. Já pega seu filho, ó, já abre a conta aqui. Se ganhar, nós dois vamos. Já faz isso que vai dar certo, tá bom? Família, de hoje foi isso. Muito obrigado por tudo. Quem não foi inscrito no canal, se inscreve no canal. Quem já foi inscrito, deixa o teu like. Muito obrigado. 9h30 da noite tem jogo. Depois tem pós-jogo aqui no canal, como a gente sempre faz. E amanhã de manhã é partir o Rio de Janeiro.
já voltando pro Rio. Mano, o couro tá comendo, o pau tá quebrando. É aquele clima de Libertadores e não tem pra onde a gente correr. Muito obrigado por tudo. Tamo junto, rapaziada. Valeu e, molecão, é nóis.